Essa é pra você que tem o foguetão na garagem. Que um dia foi tão sonhado por anos e anos. E chegou. E o bagulho tá lá na garagem. Já deu uma volta no bagulho hoje? Já foi no Suco? Morungaba? Serra Azul? Na rua de cima? Foi comprar pão com o bagulho? Foi na casa do amigo falar mal da vida dos outros? Usufrui, louco. Porque é sonho de vários ainda. E Deus te abençoou. Eu sei que existem vários pós e contras. Às vezes não anda com medo. Mas tem medo de cagar, não come, tio. Usufrui, mano. Que o dia de amanhã só pertence a Deus. E nós sonhou pra caralho com essa conquista, mano. Você sonhou pra caralho em ter o bagulho. E hoje o bagulho tá lá. Então usa, filho. Aproveita.